Seja bem-vindo ao Trocando Ideias. O programa dessa semana está totalmente voltado para o mundo das lutas. Isso porque entrevistamos Maurício Big Castilho, ele que é campeão mundial de Muay Thai e pentacampeão brasileiro do esporte. Na entrevista, ele conta como é o dia a dia de um atleta, os desafios dessa carreira e planos para o futuro. Quer saber um pouco mais sobre o mundo das lutas? Acompanhe! O assunto do Trocando Ideias de hoje é sobre o mundo das lutas. Vamos conversar com o santacruzense Maurício Big Castilho, ele que é lutador da Confederação Brasileira de Muay Thai, da Federação Gaúcha de Muay Thai Esportivo e da Academia Big Fighters. Maurício, seja bem-vindo. Obrigado, é um prazer estar aqui contigo. É muito bom poder falar um pouco da história do Muay Thai, falar um pouco da história da Big Fighters e falar tudo que volta nesse mundo da luta, da nossa vida, das ações sociais da Big Fighters. Então, para começar, Maurício, vamos iniciar nossa conversa falando um pouco sobre a tua trajetória, então, né? Começar desde lá de trás. Como é que foi que tu entrou nesse mundo das lutas? Eu sempre tive um fascínio desde criança pela arte marcial, por lutas. Eu acho que todo menino, ele, quando ele é criança, ele gosta de lutinha, gosta de filmes de ação, tudo. E na época do exército, eu conheci amigos que praticavam arte marcial e a arte marcial me trouxe esse atrativo inicial, mas era sempre um lado mais comercial, vamos dizer assim. Eu não almejava competir, eu não almejava nada além de simplesmente a prática junto com os amigos. Só que esse fascínio foi aumentando cada vez mais, foi praticando, eu fiz algumas lutas inicialmente, isso aí 10, 15 anos atrás, mas nada muito sério. Tive um período onde eu parei, onde eu me desliguei totalmente, até que teve esse despertar novamente. E eu comecei a praticar e eu fiz uma luta. E essa luta eu me recordo que foi uma luta amadora e ela foi realmente muito ruim, eu totalmente despreparado, eu só fui na vontade. E ali, nesse ponto ali, foi o meu despertar, que eu digo, né? Foi em meados de 2008, que realmente eu comecei a me dedicar, manter uma frequência, eu comecei a me dedicar cada dia mais, cuidar dos meus treinamentos, eu evitava faltar, foi aumentando o nível de competições, migrando do amador até realmente um semiprofissional, aonde mesmo teve o despertar, que eu digo assim, Bi, quantos anos tu tem de prática de Muay Thai? Eu não sei dizer, mas aonde foi o ligar o disjuntor, onde eu teve um início realmente, foi final de 2009, início de 2010, onde eu fiz a minha primeira luta profissional, onde realmente eu não abria mão de treinar, eu ainda não vivia da arte marcial, então era realmente difícil conciliar a arte marcial e o meu trabalho ainda em uma empresa privada. Então de 2010 para cá realmente foi o meu ponto alto em termos de treinamento, início competitivo e realmente total dedicação para o esporte. E logo quando tu começou lá em 2010, quando tu resolveu ser um atleta mesmo, um lutador, tu te inspirou em algum outro lutador ou foi mais uma coisa de ti mesmo que tu sempre quis? Eu tive vários atletas que eu era fã, que era do mundo do UFC, que era do mundo da luta, Vitor Belfort, Wanderlei Silva, Anderson Silva, Maurício Shogun, Ricardo Arona, isso desde... Poxa, desde 2004, 2005 eu olhava as lutas, eu olhava na antiga época do Pride, eu via aqueles lutadores se degladiando em cima do ringue no Japão, aquilo lá pra mim era uma coisa fascinante. Desde aquela época eu já comprava revista, olhava vídeo, olhava luta. Então esses caras são os caras que, são os gladiadores que eu sempre almejo, sempre vejo, sempre levo em consideração. É bacana que hoje em dia, quando tu fala em determinados nomes, os alunos não conhecem, ou os lutadores de hoje em dia não conhecem. Mesmo grandes nomes como o Wanderlei Silva, que ainda estão na atividade, Vitor Belfort, esses caras ainda estão em atividade. Mas eram caras que há 10, 15 anos atrás já eram famosos como eles eram hoje. Então, e tantos outros lutadores já pararam de competir, que eu era fanzaço mesmo, que eu levo até hoje, porque realmente era bem gladiadora, eu sentia toda aquela energia deles. Eu me lembro que eu olhava o Pride e eu ficava alucinado, eu ficava com a adrenalina empolgado. Então, esse início e outros inúmeros atletas da minha modalidade mesmo, Muay Thai, que eu considero, que eu olho, que eu estudo muito os caras,
para mim conseguir aprimorar meu jogo e também levar como inspiração, vamos dizer assim. Tanto que esses colocaram o Brasil na rota das lutas, né? São importantíssimos, não tem como falar e não falar deles. É óbvio que tem toda a história do Vale Tudo, toda a história do Muay Thai. A história do Muay Thai no Brasil ela é mais moderna, mais recente, ok. Mas o início de tudo foi o Vale Tudo. São inúmeras histórias que começou com o pessoal do Jiu-Jitsu, o pessoal do Vale Tudo. E hoje já foram migrando para outras modalidades, tudo. Mas esses caras foram os caras que deram a visibilidade do Brasil no mundo da luta. Então é importante ressaltar, esses caras foram os caras que deram o pontapé inicial, que deram aquela grande visibilidade no mundo da luta, foram os caras que são, realmente são ídolos para inúmeras pessoas pelo mundo inteiro, né? E de lá para cá, com certeza não deve ter sido fácil para ti, né? Em algum momento tu chegou a pensar em desistir por ter tido dificuldades? Eu vivo até hoje, muita coisa ruim já aconteceu, muita coisa boa já aconteceu. As coisas ruins para mim sempre serviram como estímulo. Eu sempre falo para os meus alunos, falo para os meus colegas, a vitória tem que servir como estímulo e a derrota mais ainda para te superar. Porque muitas vezes o campeão não é o cara que sempre vence, tu se tornar um campeão ou tu ser o melhor da tua modalidade, do teu serviço, não consiste em tu ser sempre o melhor, consiste em tu não desistir. Porque chega um certo ponto... que tá todo, eu vou falar no mundo da luta, tá? Mas isso pode ser levado também pra vida. Chega um ponto que tá todo mundo igual. Só que chega um ponto que essa pessoa cansou e essa aqui não cansou. Ou ela também está cansada, mas ela não vai desistir e ela passa um passo. E ela já tá acima dessa aqui. E essa aqui não esboçou reação e essa aqui continuou crescendo, mesmo estando cansada no mesmo nível. Então várias vezes eu realmente cansei. Tanto a parte física como a mental, parte financeira, já foram tantos revés que eu tive na minha vida, de estar dois dias antes da viagem e não ter dinheiro, vamos dizer, para alimentação. Já dormi em aeroporto, já dormi em rodoviária, já fui lutar, já cheguei num voo de manhã para lutar e voltei num voo no outro dia, sem, vamos dizer, sem ter alimentação. Já fiz inúmeras, fiz rifa, esse ano mesmo. Eu fui pro Campeonato Mundial pela minha quarta vez, foi feita uma rifa pra mim, sabe? Não que vai me denegrir nada, mas eu digo quando a gente chega num aporte internacional, um aporte profissional, tu tem que fazer rifa, porque tu não tem um incentivo tanto do privado como do público, ele é complicado. Mesmo eu tendo bastante respaldo aqui dentro da comunidade de Santa Cruz, bastante apoio muitas vezes da Secretaria de Esporte, tudo, mas isso é uma coisa que bate muito no esporte do Brasil, é a falta de apoio, é a falta de incentivo financeiro. Porque o incentivo físico, mental, de tu querer, isso está dentro de cada atleta. Campeão, eu digo, ressalto, vai ter inúmeras coisas que eu levo na minha vida. Campeão não luta como coitado. Tem que lutar como vencedor. Não é porque não conseguiu uma coisa, ou porque recebeu um não de um patrocínio, ou porque está com pouco dinheiro para comer, vai estar com dinheiro contado, vai arrumar desculpa. Não existe isso. Tu quer ser campeão, tu tem que ir lá, nem que tu leve tua comida de casa, nem que tu passe fome, tu vai arrumar um jeito de ganhar aquilo lá. Isso eu sempre digo. Pare de arrumar desculpa e arruma um jeito. Isso foi a principal coisa que eu falo, é o que eu levo para mim dentro do meu dia a dia. Eu não gosto de história triste, eu sei que eu tenho as minhas, mas eu não quero que a minha seja mais uma. Então eu tento sempre seguir em frente, mas tu parar hoje e pensar o que se tem hoje, eu tenho hoje, como atleta, como pessoa, e o que eu tinha 5 anos atrás, é uma diferença muito gritante. Eu fico muito feliz com o respaldo que eu tenho, com o retorno que eu tenho hoje, com as competições, com... a quantidade mínima, como está diminuindo esses revés financeiros, essas dificuldades financeiras em competir. E essa energia eu tenho que seguir sempre e melhorar.
Se você gosta de fazer as coisas de um jeito diferente, você é como a gente. Se você é movido por suas paixões e gosta de aprender sentindo tudo na pele, você é como a gente. Se você aprende em qualquer lugar sem hora marcada e ao invés de seguir ordens, você encara desafios, você é como a gente. Se as fronteiras não são barreiras para você, certamente a gente fala a mesma língua. IASG, inglês diferente para você ser um cidadão do mundo. Venha usufruir de uma das maiores estruturas de lazer de nossa cidade. Pratique a sua modalidade preferida. Participe dos mais disputados campeonatos da região. Procurando um espaço para curtir o verão, venha se refrescar em nossas piscinas. Traga sua família e aproveite nossos espaços aos finais de semana. Precisando de um local para o seu evento? Eternize os seus momentos mais especiais em um de nossos salões. Associe-se e aproveite o que há de melhor na região. Esporte Clube União Corinthians. Venha fazer parte da nossa família. Quer viajar? Então escolha o roteiro. Premier Consultoria em Viagens. Nossa especialidade é proporcionar experiências inesquecíveis. No centro de Santa Cruz, na 28 de setembro, esquina com a Venâncio Aires. Agora sobre apoios, patrocínios, como é que funciona essa parte? Tu tem algum patrocínio? Eu não tenho patrocínios aqui em Santa Cruz, tá? Eu brinco muito que meu maior patrocinador é a Big Fighters. Quem me patrocina é a Big Fighters. Mas como assim a Big Fighters é tua? Sim, eu leciono inúmeras horas dentro da Big Fighters, dou inúmeras aulas para tanto comercial como treinamento competitivo, como aulas para o exército, para inúmeras pessoas, para quem quiser ir lá da comunidade praticar e colher os benefícios do Muay Thai, eu leciono a aula. E esse me traz um retorno financeiro. Então eu sempre digo, meu maior apoiador, meu maior patrocinador é a Big Fighters. É uma troca. Eu leciono como se eu trabalhasse para a Big Fighters. A Big Fighters, eu sei que ela foi fundada por mim, eu sou proprietário dela, da empresa Big Fighters, eu sou o professor da Big Fighters. E ela que me patrocina. Fui agora pro Campeonato Brasileiro no último mês. Eu fui, graças a Deus, fiquei campeão novamente. Quem pagou todos os meus custos do Campeonato Brasileiro, passagem, alimentação, hospedagem, tudo, foi a Big Fighters. Falta talvez eu ficar insistindo, persistindo, batendo em cima do patrocínio. Talvez falte. Mas eu acredito que tu, um certo ponto, em forma alguma eu penso isso como mendigar, mas assim, te começa a ficar desgastante pra ti, pro atleta, tu deixar de treinar pra ir lá, por favor, disso. Eu preciso da tua ajuda, eu preciso do teu apoio, daí tu muitas vezes te viram a cara, como eu gosto de receber não, porque pelo menos matou ali a conversa. Ah, vem amanhã, vem não sei o quê. Tá enrolando também. Isso aí realmente me complica. Pro campeonato mundial desse ano que passou, eu fiz rifas, fiz um monte de coisa. Até teve um lance dentro da minha academia que eu fiquei muito nervoso. Fizeram uma rifa dentro da minha academia e eu fiquei muito nervoso porque eu não admitia que não deveria ser feita a rifa, em hipótese alguma. Depois até o pessoal que estava me assessorando disse que era importante, me trouxe mais uma, até me trouxe uma determinada mídia em cima do Mundial,
E eu fiquei mais tranquilizado quanto a isso aí. Mas o que me pagou um grande custo foi os meus alunos. Eu antecipei, eu fiz um jogo em cima dos alunos. Falei, tu me antecipa tantos meses, eu te dou um mês de graça. A gente fez uma fidelidade, acabei fazendo comércio, o aluno ganhou um desconto. Eu consegui ter esse numerário para mim, esse retorno financeiro, e todo mundo ficou feliz. Eu consegui ir tranquilo para a Tailândia, os alunos ficaram felizes que conseguiram um baita desconto e ainda conseguimos fidelizar todo mundo, sabe? Isso também são ideias. A gente tem que, na luta, como eu disse antes, lutar como um campeão. Ah, coitado, não tem. Eu vou. Meu grande diferencial, quando eu digo que eu vou. Então, ano passado, véspera do campeonato mundial, eu não tinha nem a passagem na mão. Nossa. Uma semana. Teve um incidente dentro da Big Fighters, a gente perdeu um numerário muito grande, eu não tinha passagem, não tinha nada. Uma semana antes da ida para o campeonato mundial, eu não tinha nem a passagem ainda. E graças a Deus deu tudo certo, porque eu acreditava. Tem que buscar meios, assim, lá mesmo. Tem que se virar. Eu acho que hoje em dia no Brasil, nossa comunidade, vamos falar em Santa Cruz, não vamos falar no Brasil, vamos falar na nossa comunidade hoje, todo mundo passa dificuldades. É o pai de família que tem que correr no dia a dia para manter a alimentação do filho e o colégio, mesmo sendo um colégio público que seja, tem gastos com roupa, tem gastos com material escolar. Ah, mas ganha, mas tem gastos. É, tudo envolve gastos, né? Tudo envolve. O pai que tem que correr o dia inteiro. Muitas vezes eu vejo mãe, isso é uma coisa que me dói muito, tu vê uma mãe com um filho no colo 7 horas da manhã, 6 horas da manhã, porque tem que levar o filho na creche, porque a creche que abriu é lá no outro lado da cidade, tem que levar lá o filho na creche, voltar para ir pro trabalho. Então eu acho que não tem, tu tem que se superar o tempo todo, porque a comunidade, a população gaúcha, a população brasileira tem que se superar. Então não vai ser eu que vou ficar ali embaixo, não, coitadinho, não deu certo. Não, eu não sei, eu dou o dobro de aula, alguma coisa eu vou fazer. Sempre buscando uma forma diferente, sempre, né? Sempre buscar. E o Muay Thai já te levou para diversos lugares, né? Já fez várias viagens. Quais foram os lugares, assim, que tu começou a conhecer a partir do Muay Thai? O Rio de Janeiro, hoje, ele é um ponto turístico, é óbvio. Todo mundo, o Brasil inteiro quer viajar para o Rio de Janeiro. Janeiro a gente vai com uma constância incrível para o Rio de Janeiro, por causa que a sede da Confederação Brasileira é no Rio de Janeiro. Uhum. Isso me possibilitou inúmeras vezes para o Rio de Janeiro. O lugar que eu tenho o maior fascínio, para mim, eu sempre brinco, se eu não fosse morar em Santa Cruz, eu moraria na Tailândia. Porque a Tailândia é uma cultura incrível, é um país que eu sou extremamente apaixonado. Eu tenho um respeito pela cultura budista, um respeito muito grande pela população tailandesa, o estilo de vida deles, tanto na parte mais do litoral, onde é muito turística, como a parte da capital, onde tu encontra do antepassado ao extremamente moderno. Tu vai em lugares onde ainda, como se não tivesse saído do tempo, sabe, não tivesse evoluído no tempo, para chegar em lugares arranha-céus, tudo eletrônico. Então eu tenho um fascínio absurdo pela Tailândia, que é um lugar onde o mundo inteiro viaja para ver as maravilhas do litoral tailandês, né? As partes das ilhas lá de Phuket, como a parte de Bangkok, que é uma capital, eu digo, é uma capital do mundo, Bangkok, né? Ela é gigantesca. E tu tá dentro do metrô, tu vê branco, negro, tailandês, asiático, tu vê o pessoal falando inglês, tu vê o pessoal falando japonês, tu vê os brasileiros, tu vê todo mundo, é muita gente do mundo inteiro. Eu tenho um fascínio absurdo pela Tailândia, é um lugar que eu quero ir. Eu vou anualmente para competir, eu vou anualmente para estudar e eu me encontro lá porque é um lugar que eu tenho uma paixão muito grande e um respeito muito grande pela Tailândia. Se pudesse, moraria lá também? Se eu não fosse morar em Santa Cruz, eu moraria lá. Eu digo que eu sou muito preso a Santa Cruz, eu gosto demais de Santa Cruz, fui nascido e criado em Santa Cruz, já corri o mundo, saí de casa com 16 anos, já morei em Santa Catarina, morei em outras cidades, tudo. Mas eu sou muito agarrado, sou muito ligado ao meu filho. Isso é uma coisa que me... não é que me prende, mas fica ruim. Isso é uma coisa... Eu gosto muito de Santa Cruz do Sul. Eu acredito que eu tenho que dar valor para minha terra. Mas se eu não morasse em Santa Cruz do Sul, eu moraria, sem dúvida, na Tailândia. E não é uma nem duas vezes que eu penso
Ah, vou largar tudo e vou morar na Tailândia, vou trabalhar lá, onde eu tenho, me encontro, onde eu gosto, tudo. Mas eu amo a minha terra, eu sou criado e amo demais Santa Cruz. Maurício, tu venceu o Mundial de Muay Thai e 5 vezes o brasileiro, né? Como é que foi para ti cada um deles, competir em cada um deles e ser pentacampeão brasileiro? Eu disputei 5 mundiais, tá? De 5 mundiais, foram em 4 anos, né? Porque teve mundiais que eu lutei em 2 categorias. E esse ano eu fiquei campeão mundial, depois de tantas vezes bater na trave, escutar tantas vezes, ah, o Big só perdeu. Por que tu atravessa o mundo para perder, sabe? E não é botado realmente na balança o quantas vitórias eu tive que ter para estar lá. Exatamente. Eu, desde a primeira vez que eu fui competir, eu sempre digo assim, eu nunca vou para competir, eu vou para ganhar. Mas só o fator de estar lá já é diferenciado. Porque tu não tá lutando mais regional, tu não tá lutando estadual, tu não tá lutando brasileiro, tu não tá lutando pan-americano, tu tá lutando mundial. Então, o fator de tu atravessar o mundo e tá lá, tudo tem que ser levado em consideração. Quantas vitórias tu tem que estar para chegar naquele determinado ponto. E eu, como atleta, tenho que dar esse valor e aquelas pessoas que me seguem que realmente têm que dar esse valor. Porque não foi uma, não foi duas, foram inúmeras lutas para mim chegar até aquele ponto. E 4 vezes eu tive esse revés, ficando em terceiro, ficando em segundo, não classificando para as finais. E nesse ano eu estava muito obstinado, estava com a cabeça forte, sabia que eu ia ganhar, em forma alguma estava de salto alto, me achando, mas eu tinha uma certeza, eu tinha uma força interior que me dizia que eu ia ganhar esse ano, estava muito preparado mentalmente. E quando me levantaram a minha mão na final do Campeonato Mundial, é uma história que vários atletas passam na cabeça, é um filme que passa. É um flashback de segundos que te passa na tua mente com todas as histórias, com tantos revés que a gente tem na vida, tantas histórias tristes que a gente já teve, quantas superações, quantas derrotas, de quantas vezes tu perdeu, de quantas vezes te viraram a cara na rua, de quantas vezes tu te faltou dinheiro para viajar e tu teve que ir, ou tu tá vendo teus colegas comendo e tu não tem dinheiro, tu não poder gastar, tu tem que segurar, ou tu querer ir num lugar e não poder, quantas vezes tu vê teus amigos indo pra festa e não vai poder, ou outras coisas que tu gostaria de ter e tu vai ter que abrir mão. Então realmente é um vídeo que passa na tua cabeça. Logo em seguida, quando eu voltei do Campeonato Mundial, eu cheguei, encerrou o Campeonato Mundial à noite, na terça-feira, no dia de manhã, no dia seguinte, eu tive a certeza que eu não poderia voltar para o Brasil, porque eu deveria de aprender mais. Então ao mesmo tempo que eu tive essa certeza, ó, ganhei o Campeonato Mundial, eu tive a certeza que eu deveria de aprimorar ainda mais. Então eu tive aquela satisfação imensa, pô, graças a Deus, tirei aquele peso incrível das minhas costas, que eu tinha uma carga extremamente grande nas minhas costas. Só que no mesmo tempo, quando eu tirei essa carga, veio a obrigação, pela minha pessoa, tu tem que melhorar, tu tem que evoluir, tu precisa aprender mais,
precisa aprender mais para ensinar melhor, para te ser um melhor atleta, para te ser uma melhor pessoa. Porque isso é uma coisa de cada um, mas eu tenho uma autocobrança muito grande. Então, para mim, ficou... Realmente, eu precisava treinar mais. Então, foi um ponto alto da minha carreira, óbvio, o título mundial. Mas ter essa maturidade, de minha maturidade pessoal, dizer, não posso voltar porque eu preciso melhorar. Para mim, também é um ponto alto da minha carreira, porque... Você me diga, agora que começou. Como assim, Big? Agora que tu ganhou? Não, agora que começou. Porque eu tive a maturidade de ver que eu deveria de melhorar muito mais, que agora que eu começo a ter esse discernimento do que quanto eu tenho que melhorar, evoluir dentro da minha técnica, eu como atleta, eu como pessoa, e tá numa eterna evolução. Eu sempre falo para meus alunos, evoluir, melhorar, buscar, tentar, sempre em prol do bem. Então isso nunca vai te fazer mal se tu sempre buscar evoluir. Nunca prejudicar o próximo, tem que buscar evoluir. Seja no que for, mas buscar evoluir. Isso não é ganância. Isso é bem uma maturidade mesmo, né? Não é porque venceu que vai... Tá, parei. Não, sempre buscar mais, né? Pra si mesmo. Eu me considero um atleta melhor hoje. Não melhor, mais que meus colegas. Mas eu me sinto hoje muito mais preparado para receber um treinamento do que há 2, 3 anos atrás. Então teve essa maturidade, teve o ponto alto de ganhar o título mundial, e a principal coisa é a maturidade de ver, não, agora que eu preciso realmente treinar, aprimorar, evoluir. E logo em seguida, quando voltei para o Brasil, não deu 30 dias, já foi aberto, eu cheguei na realidade, para quem não sabe, eu cheguei numa sexta-feira em Santa Cruz, e no outro sábado eu fui para o Campeonato Gaúcho de Muay Thai. E fui lá. Não teve luta pra mim, não tive adversários, ganhei, me inscrevi mesmo assim. Não sabia se ia ter adversários ou não, mas me inscrevi. Garanti minha vaga pro Campeonato Brasileiro. Pra quem não sabe, eu já tinha minha vaga garantida por ter ganhado o Mundial. E eu fui pro Campeonato Brasileiro sem, vamos dizer assim, eu não visualizava isso. E eu fiz 2 lutas no Campeonato Brasileiro, ganhei as 2 no final. Fui receber minha premiação, o presidente da confederação... Ele me questionou em cima da premiação, do pódio. Big, quantas vezes tu já ganhou esse brasileiro? Daí eu parei e pensei, e aí que me deu o plim. Pô, eu sou pentacampeão brasileiro. Falei, poxa, daí te cai a ficha de novo. Pô, eu já ganhei 5 vezes brasileiro. Daí me recordo de novo como se fosse hoje, 2011, que eu ganhei a primeira vez o Campeonato Brasileiro. Então realmente é o ponto alto da carreira. Foi um ano, pra mim, maravilhoso. Não acabou o ano, ainda tem mais competições pela frente, mas... Foi tu sair de um campeonato mundial, voltar pro Brasil, e daí tu ser campeão brasileiro, e daí tu penta campeão brasileiro. Isso realmente me deixa com a satisfação extremamente alta, mas me deixa mais ainda no caminho certo, que eu tenho muito mais a melhorar, me dedicar e buscar ainda mais coisas para mim e para Big Fighters. Calçados abotinados não se resumem apenas às tradicionais botinas de couro ou camurça. Na verdade, eles apostam em diferentes modelagens, inspiradas no estilo casual e esportivo. As peças completam um look para ir ao trabalho, passear no shopping ou até mesmo para compor o visual mais social. Venha até a nossa loja no centro de Santa Cruz do Sul. Atendemos todos os sábados até às 17 horas, sempre sem fechar ao meio-dia. Marlene Calçados, na rua 28 de setembro, 354.
Na Perfil Cortinas você encontra persianas, papéis de parede, toldos e as tradicionais cortinas que dão um toque final na decoração do seu ambiente. No mesmo endereço você conta com a facilidade de locar louças, copos e talheres para um jantar a dois ou uma mega recepção. Perfil Cortinas, Travessa Harmonia 280, telefone 51-3902-4318. A dica Sangalen de hoje é sobre tumor benigno. O teratoma maduro é o tumor de ovário de células germinativas mais comum. É um tumor benigno que geralmente afeta mulheres em idade reprodutiva, muitas vezes chamado de cisto dermoide. Estes tumores, ou cistos, podem conter diferentes tipos de tecidos benignos, incluindo osso, cabelo e dentes. As pacientes são curadas com a retirada cirúrgica do cisto. Instituto de Oncologia Sangalen, Núcleo Mama. Mais que cuidar de pacientes, cuidamos de pessoas. Santa Cruz do Sul, Evenâncio Aires. Diretor Técnico, Marcelo Luiz Dotto. CRM 21297. Maurício, assim, ó, como é que tu te divide, então? Maurício da vida pessoal, Maurício lutador, Maurício dono da Big Fighters, como é que tu faz tudo isso? É complicado, eu me desdobro em várias pessoas. Eu, desde o início da Big Fighters, eu sempre busquei ser profissional em tudo. Antes da Big Fighters, eu trabalhava numa empresa privada e treinava profissionalmente. Até que chegou um ponto que eu decidi parar na empresa privada e me dedicar única e exclusivamente ao treinamento e à prática de Muay Thai. Só que eu sempre considerei profissional. Profissional porque tu é um atleta de alto rendimento, profissional porque eu deveria ser um atleta profissional. Profissional porque eu deveria dar aula da melhor maneira possível, vestir a postura profissional de ser um professor e passar a didática para os demais alunos e a formação de atletas. Profissional porque eu deveria ser empresário. Eu sempre falo, tem a guerra da luva, a guerra de lecionar e a guerra dos papéis. Porque tem, muitas vezes eu tenho que estar lá suado, porque eu preciso treinar, porque eu preciso do meu rendimento como atleta, como físico. Eu preciso estar lá com uma postura correta para mim lecionar, para mim passar a melhor qualidade de treinamento para os meus alunos, para os meus atletas, para aqueles que buscam... Cada pessoa que vai lá busca alguma coisa dentro da academia Big Fights. Então, a pessoa que vai lá buscar satisfação tem que dar a melhor aula possível, tem que buscar... O pessoal que vai buscar condicionamento físico tem que dar a melhor aula possível. E a parte administrativa, que fico muito feliz hoje, dentro da comunidade de Santa Cruz, dentro da região do Vale do Rio Pardo e até mesmo de todo o estado, é uma das maiores academias de arte marcial do estado hoje, a Big Fights. Uma estrutura de mais de 500 metros quadrados, temos rings, tem mais de 20 sacos de pancada, tem dias aí que consigo atender mais de 40 alunos em uma aula só. Uma estrutura realmente diferenciada no centro de Santa Cruz. Então, tu vê tudo isso aí, administrar tudo, essa academia, ela te toma um tempo. A parte social, que eu digo, de tu tem que apertar umas mãos, tu tem que ir no banco, tu tem que divulgar a tua academia. Para mim, isso é um trabalho. Treinar é um trabalho. E dar aula é um trabalho. E, acima de tudo isso aí, tu tem que ser profissional. Então eu até brinco, agora eu tô suado, agora eu vou pro banho, agora eu sou professor. Deu agora, ó, eu até tava, antes de vir, hoje dei aula até as 4 horas da tarde, deu até pedir desculpa meus alunos, pedir desculpa agora, eu vou ter que ir pro administrativo, daí eu me tranco no escritório, vou trabalhar, vou ajeitar as coisas. Tem que se desdobrar em 3, em 4, em 5, e sem abrir mão da minha vida pessoal, que eu sou muito agarrado ao meu filho. Me toma, eu fico lamento porque eu não consigo ficar mais tempo com ele, então
Tu tem que se desdobrar em todo esse tempo, tu tem que começar a administrar teu tempo para conseguir. Parece ser brincadeira, mas até eu boto, eu tenho até os horários certo, o horário que eu vou para casa, o horário que eu vou ficar com meu filho, o horário que eu vou fazer alguma coisa realmente da minha família, porque senão a gente acaba se enrolando e eu acabo não fazendo nenhuma nem outra coisa. Antes eu queria fazer tudo ao mesmo tempo, não. Hoje, não, agora eu vou largar o celular de mão. Não, agora eu vou treinar e não vou atender ninguém. Agora eu só vou atender, pessoal. Não, agora eu tô com meu filho. Não, agora eu tô com a minha família, tô no lazer. Então tem que ter essa diferença, tem que administrar o tempo para conseguir fazer tudo da melhor forma possível. Sim, diversas coisas, né? Tem que ser tudo anotadinho e administrar bem o tempo. É, eu brinco. Tu tem que administrar teu tempo para te conseguir fazer isso. Não te ser uma coisa... tem que ser uma coisa prazerosa. Vai ter um tempo que tu não pode ir fazer uma coisa que é para tua vida pessoal e tu tá correndo. Não, isso tem que ser uma coisa prazerosa. Tu vai treinar, tem que ser uma coisa prazerosa. Prazerosa... Não necessariamente tu vai sempre estar feliz, mas tem que ser uma coisa que não vai te trazer nada de mal, sabe? Tu vai lá trabalhar, não, agora eu vou trabalhar, vou botar minha cabeça em cima do computador, vou botar minha cabeça no computador, vou botar nas contas, depois tu vai ser professor, tu realmente tem que estar realmente focado em cada coisa que tu vai se fazer. Uhum. E agora tu comentou então sobre a tua família e também várias viagens que tu faz. Como é que é fazer essas viagens, ficar vários dias fora e... A saudade, como é que fica essa parte? É complicado. Eu, desde o nascimento do meu filho, eu sempre fiquei muito tempo fora, né? Me recordo como se fosse hoje. Meu filho nasceu em 2012. Eu, no ano de 2012, eu passei 18 finais de semana fora de Santa Cruz. Não diretos, mas ou indo, ou em algum lugar, sabe? Ou em competição, ou auxiliando, ou treinando em alguma coisa. Em 2013, eu fiquei 3 meses fora do Brasil, né? 3 meses na Tailândia. E graças a Deus tinha o Skype e tudo, né? Tu consegue ver. Consegue ver o moleque pela telinha do computador. Mas não é a mesma coisa. Eu cheguei numa quinta-feira, já fui viajar na sexta de novo. A saudade bate forte. Tu tem que tentar pular isso aí, leva foto, fala com o moleque. Esse ano, uma coisa que eu planejei esse ano uma coisa. Eu fiz um calendário e eu mostrei pro meu filho. Ele disse assim, eu fiz um calendário. Ele falou, o papai vai viajar aqui. Eu botei os diazinhos para ele riscar. E eu botei um outro aviãozinho para ele. O papai vai voltar. Só que no plano deu errado, né? Porque eu acabei ficando mais dias. Daí eu dizia pra ele, pai, vai ter que trabalhar. Ele pegou o papel e apontava pro aviãozinho, né? Pro avião real. O papai não voltou, né? E daí tu tem que jogar. E outra coisa que eu fiz esse ano também era todo santo dia eu gravava um vídeo. Todo dia eu gravava um vídeo e mandava pra ele. Gravava um vídeo, o pai tá aqui, alguma coisa. Eu achava, meu filho tem... Eu gosto muito de dinossauro, eu gravava uns vídeos com dinossauro, saía no meio de um treino, ia num shopping, alguma coisa, procurava uns brinquedos pra gravar vídeo. Então todo dia eu gravava vídeo com ele e sempre quando dava, a gente conversava. E eu me recordo isso aí que faltando uns dias ele tava conversando comigo e ele ficou bravo. Ele disse, papai não veio, ele voltava pro aviãozinho. Então as redes sociais hoje... Essa tecnologia, ela te aproxima a pessoa que está mais longe, te facilita. Nessa parte ajuda bastante, te facilita, né? Te facilita muito. É a principal, é o ponto que mais me machuca, é estar longe tanto tempo, e tu acaba, tem a parte do teu filho, que é o amor maior da tua vida, tua família, os parentes mais próximos realmente, e tem o lance, uma coisa que todo mundo, que maravilha. Turismo é diferente de trabalhar. Tu vai numa praia pra fazer turismo, tu fica 5 dias, tu volta, fica 7 dias, tu volta. Tu vai nesse mesmo lugar pra trabalhar, tu não tá fazendo, tu tá trabalhando. Tu acordar de manhã pra ir treinar, tu passar o dia inteiro treinando, de noite tu vai chegar em casa exausto, no outro dia tu vai refazer isso aí, no outro dia tu vai refazer isso. Se talvez tu tiver domingo, tu descansa. Só que tu acha que no domingo tu vai, ou no sábado, ou quando tiver essa folga tu vai... tá bem disposto, ou tu vai estar cansado. Tem que descansar porque no outro dia tu tem que fazer.
Então a vida social também, tu chegar no mercado, ninguém falar a tua língua, tu ir no mercado querendo comer uma coisa. Eu sou apaixonado por churrasco, tu passar tantos meses sem churrasco, comendo frango. Ah, mas tem, mas tu acaba tendo, aí tu tem que conter os gastos, porque tu não pode comer, tu tem que comer a comida mais barata. Então tem a parte, é um amor maior, que é o filho, que bate, é a coisa que mais bate em mim. A vida social, que é extremamente complicada, tu chega a um ponto, tu não fala com ninguém, tu não, por mais que tenha o uso do, tu consiga falar inglês, tu tenha alguns amigos já, mas não é a mesma coisa, porque eu fico sempre no meio, eu sempre fico em cima do muro. Eu tô lá morando como se eu realmente morasse lá, eu sempre fui lá pra, como se eu nunca mais fosse voltar, mas eu sei que eu tenho que voltar. Então isso é uma parte complicada. Tu tem amigos, tu começa a criar laços de alguma certa forma, mas tu sabe que tu não pode se enraizar muito, porque tu vai ter que voltar. Não pode se apegar tanto, porque tem a vida, tem toda a vida aqui, isso, né? Isso é uma coisa que complica um pouco. Mas tem que tirar de letra. A principal coisa, eu falo assim, eu esperar o meu filho crescer mais um pouco, daí eu levo ele, daí não tem mais esse problema, né? Ah, depois pode ficar junto com ele lá, né? A dica da Ótica Diniz de hoje é sobre a escolha da armação. Outro aspecto a ser considerado nessa busca é a sua personalidade. Quando encontramos uma pessoa com uma armação diferente, de cores chamativas, já imaginamos que se trata de alguém expansivo, alegre, que trabalhe com comunicação, música ou algo do tipo. As armações clássicas de cores neutras, como marrom, preto e transparente, já passam um tom mais intelectual. Sóbrio. Óticas Diniz, a maior rede de óticas do Brasil. Farmácia de manipulação e drogaria com qualidade. Fórmulas magistrais, manipulada na medida exata do seu tratamento e prescrição. Na Marechal Floriano, 1009, em Santa Cruz do Sul. A dica Gazima Home Tech de hoje é sobre os materiais. As luminárias podem ser produzidas com inúmeros tipos de materiais e nos mais diversos formatos. Cada uma delas trará um efeito específico na decoração. Por isso, quando for comprar a sua, certifique-se de que gosta da maneira que emite a luz, que curte os desenhos e as sombras e que ela forme no espaço a intensidade da iluminação. Dino Vitar, no mercado há mais de 20 anos, comandada pelo hairstylist Alexandre Weigel, formado pela renomada Escola Internacional Pivot Point, oferece aos seus clientes o que há de melhor em técnicas de cortes, colometria, penteados e maquiagens. O Dino Vitar conta também com a profissional Roberta Kipper, especialista em unhas e depilação. Dino Vitar, Centro de Beleza, Avenida João Pessoa 442, Santa Cruz do Sul. Telefone 5137-11-1698. Pouco antes das dificuldades, né, também, mas e também quais foram os maiores desafios que tu encontrou de lá para cá até hoje do seu pentacampeão? A gente fala, o ponto alto é óbvio, todo mundo fala do financeiro, cara. É, o ponto financeiro, ele é um ponto que ele é divisor de águas.
Tu ter o retorno financeiro te facilita absurdamente. Mas uma coisa que eu brinco até hoje com meus amigos, eu brinco com muitas pessoas, é o fator da não ser levado a sério muitas vezes. Isso é uma coisa que me deixa muito nervoso, é uma coisa que me deixa, assim, eu digo nervoso porque é mais fácil de dizer. Quando diz, o que é um big? Vai lutar o mundial? Quem é esse guri? Sabe? Motivo de chacota, sabe? Quando eu disse, eu me recordo como se fosse hoje, 2010, eu vou ser campeão mundial. Para, cara, quem é tu? Eu não tinha nem ganhado gaúcho, nem o campeonato gaúcho eu tinha ganhado. Eu vou ser campeão mundial. E fui indo. Ganhei a primeira vez o campeonato brasileiro em 2011, fui indo em 2012. Fui a primeira vez no campeonato mundial em 2013. A própria seleção nem acreditava muito em mim. E eu fui, ganhei isso aí. Cheguei na final, perdi na semifinal de uma categoria. E na outra eu fiz uma luta contra um cara que era extremamente famoso, importante, um cara muito melhor do que eu. Foi uma das lutas que eu mais apanhei na minha vida, mas segui. No outro ano eu vim, treinei. Mesma coisa, acabou o campeonato mundial, eu fiquei. E o financeiro, é óbvio, é um ponto bem alto, facilitaria tudo, mas o ter não ter sido acreditado, ter essa credibilidade de muitas pessoas, ser duvidado pelos outros, é uma coisa que me incomodou muito, ser motivo de chacota, sabe, não ter apoio, não ser levado a sério, isso, e eu me recordo como em 2012, quando eu disse, não, eu não vou trabalhar mais em privado, eu vou me dedicar a isso, e até a tua própria família, na época, meu filho... Ainda minha mulher estava grávida e... Pô, como é que tu vai abandonar o emprego, não sei o quê? Eu acordei um dia, cheguei no emprego, eu não fiz acordo. Eu não quero mais trabalhar. Eu vou me dedicar à luta, eu me demito, eu não trabalho mais hoje. E fui, naquele dia mesmo, eu já fui embora. Não, e tu fazer isso aí, teu filho está para nascer, a credibilidade disso, tu não tem mais 20 anos... Isso tudo... Tudo pesa, né? Tudo pesa. Então, realmente, a falta... As pessoas acreditarem em mim, isso foi uma coisa que me machuca. E hoje ainda, o financeiro, ele ainda é um ponto alto, ainda é muito difícil financeiro pra mim. Mas quando eu falo alguma coisa e riem pra mim, assim, como se fosse deboche, isso aí me deixa extremamente nervoso. Porque eu acredito. Se eu tô dizendo, é que vai fazer que eu vou ir atrás. Porque um ponto que o pessoal não entende é, tá, beleza, eu não vou conseguir. Mas tudo o que eu vou ter que fazer para chegar naquele ponto, eu posso até não ter conseguido. Mas olha tudo que eu vou ter que ter passado para chegar. Toda a estrada, né? Então isso aí vai me agregar como homem, vai me agregar como pessoa, vai me agregar como atleta. Posso perder inúmeros outros mundiais. Mas quantas vitórias eu vou ter que estar lá, quantas viagens... Eu vou ter que fazer quantos treinos, eu vou ter que fazer quantas aulas eu vou aprender, quantos professores vão me ensinar coisas e isso vai me trazer atrativos. Quanto eu vou aprender como ser humano e como atleta nessa caminhada. Isso é um ponto. E muitas vezes não é o ponto final, e sim a trajetória. Não é o sucesso do ponto final, é a trajetória, todo o percurso que tu teve para chegar naquele ponto. Talvez a trajetória seja mais satisfatória que o chegar até o ponto final. Bom, Maurício, vencer diversas lutas, vários campeonatos, com certeza é muito importante, deixou muito realizado. Mas quais foram as tuas maiores realizações de toda a tua carreira, de tudo? Como tu disse, a vitória é o ponto alto da tua carreira, é o ponto final, vamos dizer assim. Mas eu levo muito, eu dou muita ênfase à trajetória. Eu tive pontos altos na minha carreira, que foi 2013 na Tailândia, a primeira temporada que eu fiquei na Tailândia, foram 3 meses de treinamento. Eu me coloquei num sistema de internato onde eu só treinava. Eu acordava, treinava, almoçava, dormia, treinava, dormia, não fazia mais nada. Foi um ponto alto da minha carreira, onde foi, vamos dizer assim, pontapé inicial para mudar de nível, assim, vamos dizer assim, que foi um aprendizado muito grande. 2014 também, novamente na Ásia, onde eu fiquei 7 meses treinando na Ásia, onde daí foi
vamos dizer assim, o abrir das portas para conhecer mais pessoas de alto nível, para conhecer mais contatos, conhecer mais terras. Foi um ano, foi um mês, foi uma temporada onde eu lutei na Rússia, na Austrália, lutei na China, lutei várias vezes na Tailândia, e isso me trouxe bastante retorno. E, obviamente, esse campeonato mundial, a vitória do campeonato mundial, ela te traz outros olhos, não só para mim, mas para os outros atletas que me cercam, para a comunidade esportiva, para a comunidade social, que ela te traz um atrativo muito grande. E eu sempre busco falar isso para a galera, que realmente receber parabéns é muito bom. Agora, receber obrigado, isso aí é fora de série. Eu recebi já alguns obrigados na minha vida por algumas ações sociais que já fiz, por algumas ações trazendo benefícios para a nossa comunidade, pelas conquistas. Eu, agora, nesse retorno à Santa Cruz, eu recebi um muito obrigado por tudo que tu representa. Eu falei, poxa, como assim? Eu falei, calma, senhora, por tudo que tu faz, meu filho se espelha muito em ti. Eu falei, poxa, que isso? Eu tô aqui para ajudar. Então, receber esse retorno da minha comunidade, da comunidade que me cerca, é um ponto alto da minha carreira. Tu andar na rua, desde que eu voltei, sim, várias pessoas me cumprimentam na rua, pessoas que me param para conversar um pouco, me dar os parabéns. Até hoje, semana eu estava correndo e tu passar na rua, pessoal, fala campeão, pessoas que eu nunca vi na minha vida, que pararam para comentar. Teve um fato que aconteceu essa semana, uma garotinha queria de aniversário um autógrafo e uma foto comigo. Isso aí pra mim foi uma coisa, pô, valeu mais que todas as medalhas. Emocionante, né? Poxa, isso aí foi, pra mim foi bem complicado, assim, quando me falaram, eu tava atarefado e a mãe dessa guria veio conversar comigo. Ah, Big, desculpa tomar o tempo do senhor. Eu falei, que isso, vamos conversar. Daí ela me explicou a situação. Isso ali pra mim foi uma coisa que marcou bastante. Então, não é só as medalhas, não é os títulos, não é o cinturão, é realmente toda a trajetória dentro de Santa Cruz, a trajetória da comunidade. Uma coisa que minha família me ensinou, seja bem-quisto. Uma coisa que eu prezo muito dentro da comunidade de Santa Cruz, e aonde eu vou no mundo inteiro, seja bem-quisto, faça o bem, busque o bem, não crie problemas. E graças a Deus, aonde eu for nesse mundo, eu tenho as portas abertas, tanto para iniciar uma vida, como para ir visitar ou para conhecer alguma coisa. Isso me deixa muito feliz de ter esse contato, ter esse retorno, ter essa boa imagem da galera. Não só boa imagem, mas ser bem recepcionado em cada lugar que vai, ter esse retorno da comunidade, que o meu maior incentivador, meu maior patrocinador é a comunidade. É a comunidade de Santa Cruz, é as pessoas que são meu combustível para mim seguir em frente. Eu estava muitas vezes desacreditado, esse último ano eu estava desacreditado, eu achava até, pensei em algum certo ponto que eu ia desistir. Eu falei, chega, já lutei bastante, o meu número de lutas já é bem grande, não preciso mais competir. E tu vê como, não, agora vai. E eu disse, não, eu vou ganhar, e eu preciso ganhar para mim, eu preciso ganhar para todo mundo, eu preciso ganhar para a comunidade. Bom, Maurício, então, eu só posso te agradecer por estar aqui com a gente no programa, por ter dividido um pouco da tua vida e carreira, e te desejar o maior sucesso, então. Muito obrigada. Eu que tenho a agradecer a ti, Monique, a todo o programa. Foi uma conversa super bacana. Para mim foi super satisfatório falar um pouco da minha vida. Quero, sempre que puder, quero estar aqui junto com vocês. E convido toda a comunidade de Santa Cruz, quer vir, assista o programa, quer visitar a Academia Big Fights, vai na Paul Harris número 70, visite, venha olhar um treino, venha conhecer um pouco mais da minha estrutura, conhecer um pouco mais da nossa história, que a Academia Big Fights sempre vai estar de portas abertas, e eu sempre vou estar com muito prazer de conversar sobre o Muay Thai, da nossa vida e de tudo mais que agrada a nossa comunidade.
você conseguiu, não é? Está todo orgulhoso da sua marca, do nome da sua empresa. Até que um dia... descobre que não pode mais utilizar este nome. E pior, que a sua marca foi registrada pelo seu maior concorrente. Já pensou que situação? Não deixe que isto aconteça com você. Acesse o site soregistrosbr.com e conheça o caminho mais seguro para registrar sua empresa e sua marca. A Rede Ideal é uma instituição especializada em registros de empresas, de marcas e domínios. E a Ideal Assessoria oferece muito mais que serviços. Atua como parceira dos seus clientes, entendendo seus negócios e interagindo com o mercado de forma integrada e sustentável. Proteja sua marca e garanta seu direito no mercado. Rede Ideal Assessoria. Excelência em registros. Ideias é isso, diversas informações feitas especialmente para você. Como no programa de hoje falamos sobre o mundo das lutas, mais precisamente sobre o Muay Thai. Gostou? Na semana que vem tem muito mais.